Previsão do tempo. A previsão para esta segunda-feira aponta possibilidade de chuva em todos os momentos. Pela manhã, tempo nublado com chuva. À tarde, tempo encoberto com chuva isolada. E à noite, nublado com chuva. A temperatura varia entre 21 graus na mínima e 26 graus de máxima. Para amanhã, a previsão aponta tempo encoberto durante o dia, com a possibilidade de chuvas à noite. A temperatura vai de 20 graus na mínima a 27 graus de máxima. Informações do Instituto Nacional de Meteorologia.